Boa noite a todos. Estamos começando aqui mais uma audiência pública para demonstrar e avaliar o cumprimento das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2024, referentes aos meses de janeiro a abril. A Comissão Permanente de Orçamento e Finanças é composta por cinco vereadores, presidida este ano por mim, vereador Pablo Pacheco, o vice-presidente, vereador Werner Hempel, e os demais membros, vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha, Givago Ribeiro, que se encontra aqui na Câmara em outra audiência pública, e o vereador Coronel Vargas, que já havia pedido a sua dispensa desta audiência por outro compromisso no mesmo horário. Esta audiência pública tem por objetivo cumprir a exigência legal da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a Lei Complementar 101 de 2000, garantindo assim a transparência da gestão fiscal e efetiva participação popular conforme dispõe o artigo 9 no parágrafo 4 que eu vou fazer a leitura agora. até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro o poder executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre em audiência pública na comissão referida no parágrafo 1 do artigo 166 da Constituição ou equivalente nas casas legislativas estaduais e municipais. O convite à população para participar desta audiência pública foi publicado na edição do dia 22 de maio de 2024 no Jornal Diário de Santa Maria, nos termos que farei a leitura. O presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria convida todos os interessados para participarem no dia, de, no dia 27 de maio de 2024, às 18 horas, no plenarinho. Da Audiência Pública para demonstrar e avaliar o cumprimento das metas fiscais referentes ao primeiro quadrimestre de 2024. Os interessados poderão também acompanhar a audiência pública pelos meios digitais, pela TV Câmara, no canal aberto e pelas redes sociais. Santa Maria, 22 de maio de 2024, quem assina presidente vereador Manuel Badic. Em nome da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, da Comissão Permanente de Orçamento e Finanças, eu cumprimento aqui todos os presentes do Poder Executivo. E aqui fico muito feliz estar nossa controladoria também esse ano representada aqui. Cláirton sempre será bem-vindo, secretária Michele, secretária de Finanças também. Marilda manfio superintendente de gestão orçamentária, Grace Piveta, contadora e coordenadora da contabilidade, Tanise Anzolim secretária-junta de finanças, e o Godoy, também superintendente de receitas. Cumprimento todos os membros do Poder Executivo, que sempre vem engrandecer essa, as participações da Comissão de Orçamento e Finanças. Eu cumprimento aqui já... Novamente, os meus colegas vereadores. E para dar início aos trabalhos, eu convido a secretária Michelle Antonello e também quem da sua equipe, acho que vai ser a Grace, né? Que vai fazer a apresentação junto. Lembrando que essa audiência pública, ela além de, todos, de toda a sua importância em relação à a, a prestação de contas, ela também indica muitas vezes o norte. E depois teremos. A deixar aberto também a perguntas, questionamentos, que de quem quiser fazer uso da palavra. Passo agora, então, à secretária Michele. Boa noite a todos, vereador Pablo, vereadores. Estamos aqui, então, novamente, né, Grace, apresentando as nossas metas fiscais uh, deste primeiro quadrimestre de 2024. Uh, Trouxemos, como sempre, o nosso material, já entregamos na Câmara, fizemos os, cumprimos os ritos. E estamos aqui para tirar as dúvidas e apresentar como temos vindo, vereador, e agradecendo já né, essa acolhida que nós temos trilhado nesses últimos seis, cinco anos que nós estamos. Nós, 20, ah, tá, Grace. É, mas aqui com os vereadores nos últimos quatro anos. Uh, então, seguindo os protocolos, a gente também apresenta. Para aqueles que nunca participaram das nossas audiências, e eu agradeço a presença do Clairton aqui, principalmente, colega e controlador-geral agora, uh, nós fazemos a palavra do vereador Pablo, nossas palavras, e nós estamos aqui informando que estamos aqui em função né, da Lei Complementar 101-2000, que exige que a gente faça essa apresentação para a comunidade e a avaliação da Câmara, as metas fiscais dos quadrimestres. Lembrando que esse primeiro quadrimestre é o quadrimestre mais tranquilo, é o mais fácil. É, vereador Werner, o senhor já foi secretário de Finanças, sabe bem. Seguimos, então, com as nossas diretrizes de governo para as finanças municipais, que é sempre bom nós salientarmos e falarmos que é nosso acompanhamento da, da receita, inclusive com a questão da despesa, ele é importante. Por quê? Porque o incremento de receita sem carga tributária é o norte desse governo. O prefeito Jorge Poçobo e Rodrigo Décimo sempre trabalham muito conosco isso que o incremento da receita ele é muito importante porém sempre avaliando na não aumento da carga tributária então nós trabalhamos muito isso Godoy também está aqui conosco hoje nosso superintendente de receita que trabalha diretamente na no atendimento ao contribuinte e essas questões todas sobre as receitas do município. E, inclusive, gerenciamento de despesas sem corte, entidade FIM, saúde, desenvolvimento social e educação, são aquelas diretrizes que nós trazemos já aos senhores há algum tempo e estamos mantendo. Vamos ver no final, né, Grace, que nossos números continuam bons, como sempre. Então, de acordo com o artigo 11 da lei 4320 de 64, a gente sempre ressalta que essa lei é antiga, mas ela segue valendo, ela é importante para a contabilidade pública, onde a gente transcreve o que são as receitas correntes e o que são as receitas de capital, para fins de conhecimento. A lei de responsabilidade fiscal que traz aqui também as previsões de receita, que a gente observa todas as, no as normas técnicas e legais. E por que, que a gente apresenta isso? Porque a gente não inventa os números da receita, são todas elas baseadas em, em estimativas, em índices, em apresentação dos números consolidados do ano anterior e dos índices econômicos é, fidedignos que o, que, o, que o governo federal lança e a gente aplica. Então. Apresentando para os senhores, né, o primeiro quadrimestre, nós temos uma receita tributária própria. Onde nós temos uh, a nossa receita estimada para o ano e temos aqui então o que foi arrecadado no primeiro quadrimestre, nos montantes que se apresentam ali, de uh, o IPTU 39 milhões e o ISS 39 milhões 182. Né, e as suas casas, o ITBI, as taxas e o imposto de renda, que é aquele tributo que passou há dois anos a ser de grande valia para as receitas municipais, que até então não eram computados. Como nós falamos no início da audiência, o primeiro quadrimestre ele é um quadrimestre mais tranquilo, onde a gente é recém está... É, Começando o ano, por mais que já estejamos em, praticamente em junho, mas os, o quadrimestre ainda reflete um início de ano, que pega as férias de janeiro, pe, férias de fevereiro. Então, ele é um quadrimestre que ele é favorável a algumas coisas, porque o ano realmente não, não efetivou e nós não temos ainda noção do que pode acontecer. E, com isso, eu já falo das transferências correntes, né? Essa deixa não foi à toa que eu falei, porque nós temos aqui o FPM, que é o nosso carro-chefe do governo federal, né, que é o fundo de participação dos municípios. Temos o ITR, o FNDE. O IPVA, o Fundeb e outras e temos o nosso ICM. Por que o nosso ICM? Uh, o nosso orçado para este ano seria em torno de 140 milhões de reais. E há duas, uma semana, dez dias mais ou menos, saiu a reestimativa do ICM para o estado do Rio Grande do Sul, para todos os municípios. Nós vamos ter uma, uma diminuição em 35 milhões 999 mil de ICM para o estimado este ano a Cefaz em função da calamidade no estado já fez a estimativa. Ela não está aqui, pois não foi no quadrimestre. Ela foi agora em maio que saiu a nova estimativa da Cefaz. Então nós fechamos o quadrimestre inicial. Dentro da expectativa dos 49 milhões, dentro do universo dos 140, porém já sabemos que teremos até o final do ano uma estimativa de agora de 35 milhões 999 a menor de receber do ICM. É, mais ou menos. É, então é, é bem é bem preocupante nós temos claro as, uh, as, as despesas e as contas sobre controle a Grace vai apresentar mas a ser de um alerta né e não só para nós assim de um alerta para todos os municípios nós temos os exemplos as cidades mais atingidas que Canoas, por exemplo, é 146 milhões a menos. E nós sabemos que o rateio do ICM é para todo o estado. Todo mundo contribui com o seu índice. Então, o estado vai muito precisar da nossa ação do centro do estado, do norte do estado, que ainda está em operação, para que a gente possa reconstruir o estado e tentar reestimar de novo esse CM mais aqui uns meses e melhorar essa capacidade, né, diminuir esse, esse déficit que vai aparecer até o final do ano. Então, essas aqui são as nossas transferências correntes que fecharam o nosso quadrimestre de forma satisfatória. Sendo que a nossa composição da receita, como nós sempre trazemos aos senhores, em abril ela ficou desta forma, acho que está dando para enxergar, distribuindo dessa forma. Como podem ver, o ICM ele representa 14% da nossa composição de receita. Na sequência, vem o FPM. Que também é uma fonte de receita transferida, que faz com que o município consiga girar e cumprir suas obrigações e fazer todas os seus cumprir as suas obrigações contratuais principalmente. Os resultados fiscais. Já agora. Vamos lá. Então, as metas fiscais servem como parâmetro para dar confiança à sociedade que o governo garantirá as condições necessárias à estabilidade econômica e ao controle do endividamento público. A nossa receita corrente líquida. Para este, uh, no final do quadrimestre, na avaliação que foi feita, ela já ficou em R$ 978.293.053,95, sendo que ela é reestimada e refeita a cada quadrimestre. As despesas, uh, os resultados fiscais em aplicação em educação e saúde, que nós estamos começamos a trazer para os senhores também já de forma quadrimestre, é importante visualizar que, por exemplo, na saúde nós já estamos com o índice 16,57% aplicados dos 15% obrigatório, ou seja, nós já estamos cumprindo e também é um pouco em função de todo o início de ano que se teve é, de ações na Secretaria de Saúde que continua implementando e principalmente também aqui tem muita emenda impositiva, né, Grace, que já está andando bastante, já está Sendo bastante utilizada, executada, então isso aqui ajuda muito. E a questão da de educação, porque a gente sabe que o reflexo desses 17% em função de que as aulas começam em fevereiro e a gente fecha o quadrimestre praticamente no final ali, então não, não, não se equivale ainda ao que vai acontecer ao final do ano. Na nossa res, limite de despesa com o pessoal, como nós vemos trazendo já há algum tempo, nós estamos também. Com um índice de 45,43, ou seja, abaixo já de todos os limites que se é apresentado. Então, temos um índice de despesa com pessoal bom, reconduzido, reconduzido né, como nós trouxemos nas últimas é, é, apresentações. Então, estamos cumprindo a legislação também. O nosso, de despesa, a, a, o nosso resultado fiscal de capacidade de endividamento segue zero. Que é a capacidade total que a gente tem, ou seja, o município tem condições de contrair e fechar contratos de financiamento para investimentos total, na sua capacidade total de 120%. E agora, então, nós vamos passar para os resultados fiscais uh, estabelecidos pelo Tribunal de Contas e as normas do e a Secretaria de Tesouro Nacional, onde estabelece o estado primário e nominal. Boa noite a todos. Então, a, a gente está aqui novamente para atender o compromisso da lei de responsabilidade fiscal e, e nosso compromisso maior é, é em termos de uh, demonstrar o cumprimento da, dos objetivos e o equilíbrio das contas públicas que a lei veio trazer como uma referência que tem que ser seguida por todos, né? E a gente então tem as metas que são estabelecidas lá na Lei Orçamentária Anual, que foi em dezembro do ano passado, que ela foi revisada. E a parte que a gente traz de resultados fiscais se refere a resultado primário em comparação com despesa primária. Pode colocar. A gente então, para 2024, foi fixada uma meta de receita primária. Em atingir os 989 milhões para o ano de 2024. As despesas primárias ficariam em 970 milhões. A gente teria, então, um resultado positivo de 19 milhões para o exercício de 2024. Até o primeiro quadrimestre, a gente tem uma arrecadação de receita primária de 365 milhões. As despesas primárias, de 313 a gente está com o um resultado de receitas superiores às despesas em 52 milhões, tá? Então, a, como a gente colocou o resultado primário é compara as receitas com as despesas, sendo que as receitas devem sempre super, suportar as despesas, a gente já teve situações em que as despesas foram superiores é é, em virtude em do virtude ter sido utilizado superávit, mas nesse exercício a gente utilizou também, mas estamos com o resultado assim ainda as receitas superiores às despesas. O resultado nominal representa a variação das contas da dívida de um período com o outro. Juntamente com o resultado primário, é uma das formas de se apurar o resultado das contas em um certo período de exercício. O resultado nominal, a gente traz aqui então os valores de 2023. A dívida tinha um saldo de 157 milhões. As, de, as deduções que compõem as disponibilidades uh, de caixa e outros haveres financeiros compõem um montante de 262 milhões. Isso demonstra um resultado uh, de 105 milhões de deduções superiores às dívidas. Esse que é o nosso endividamento, por isso que a secretária colocou que ele pode a nossa capacidade é de 120% da receita corrente líquida e a gente pode utilizar porque as nossas deduções são superiores às nossas dívidas. A execução, então, agora que a gente está no primeiro quadrimestre, tem uma dívida até esse momento de 141 milhões composta de precatórios, de operações de créditos, financiamentos, Penafem, aí e outros em algum parcelamento. As deduções até o presente momento atingem um montante de 345 milhões. Hoje então se o nosso fosse, fosse o nosso encerramento do exercício a gente teria um resultado de 203 milhões de deduções superiores às dívidas. Se a gente comparar com o, com o resultado apurado até o, o final do exercício, a gente tem uma diminuição de endividamento nesse primeiro quadrimestre em 97 milhões, porque as nossas disponibilidades cresceram significativamente. Então, conceitualmente, o resultado nominal repre representa a diferença entre o saldo da dívida no primeiro quadrimestre, que a gente apresentou, em relação ao resultado de 2023. A meta prevista é uma diminuição no endividamento em 40 milhões. Então, a gente apresenta a diminuição nesse primeiro, 40, nesse primeiro quadrimestre em 97 milhões. Tá? As metas de resultado primário nominal e primário atendidas nesse primeiro quadrimestre conforme a, requer a legislação vigente. Todas as informações estão no portal da, pre, da prefeitura. a gente está publicando no jornal também né? e o link do Tribunal de Contas estava, ainda, está. ainda está temporariamente é, é, impedido da gente lançar essas informações. Hoje voltou, né? a Manfred disse que. É, eles, hoje eles liberaram, a gente ainda não tinha enviado. Mas está em tempo. Nós estamos no dia 27, o nosso prazo é dia 30. Está em tempo de cumprir isso também. tá bom? Era isso. Era isso, vereador. Então, feitas nossas apresentações, ficamos à disposição de qualquer informação, qualquer pergunta. Então, deixo o primeiro aberto a qualquer presente que queira fazer uso da palavra, que queira comentar, perguntar algo. Enquanto, de repente, o pessoal está pensando em alguma coisa para perguntar, eu faço uma pergunta, antes de passar a palavra para os meus colegas aqui. É importante a é, frisar qual é a nova estimativa de receita a gente viu que tem a previsão de diminuição da arrecadação do ICMS, né? De, em 35 milhões, que dá mais ou menos uns. Um... Fica para é o segundo quadrimestre. Fica para o segundo quadrimestre, né? Vocês não conseguiram reestimar ainda. Em função da calamidade, vereador, já tem uma nova previsão de repasse de uma nova parcela do FPM, já tem repasses do governo federal de emendas também que já estão chegando, outras destinações fundo a fundo, tanto do governo estadual quanto do governo federal. Então, vai ficar, ainda não tem como a gente estabelecer, nós vamos ter que esperar fechar o quadrimestre, o segundo quadrimestre, para poder fazer uma nova reestimativa de, de um geral. Né? Mas pontualmente a Cefaz estabeleceu do ICM. Mas nós já estamos recebendo de outros recursos, então essa, essa conta vai ter que ser balançada mesmo. Realmente no final do, do segundo quadrimestre. Certo. Ou do terceiro ainda, né? nem sabemos como vai ser. Sim, até porque as relações de consumo também que influenciam... Total. Na, na, na geração de imposto, seja de ISS ou outros, outros impostos, vai acabar afetando até porque o mercado ele é dinâmico e ele vai dar resposta internamente Com certeza. É, em relação à aquisição existem hoje mercados consumidores de produtos e serviços de Santa Maria que estão debaixo d'água né? e isso vai afetar inclusive as vendas que vai afetar eh, já naturalmente essa questão da não arrecadação afeta o repasse mas também a não comercialização eh, de tanto de produtos ou serviços também vai acabar afetando nós fizemos um diagnóstico mais preliminar eh, junto a a maioria das receitas, né, Godoy, nós fomos olhar a questão do ISS, principalmente, vereadora, fomos olhar os faturamentos, até para ver se precisávamos fazer algum, ter alguma atitude quanto a isso, mas não identificamos nenhum problema pontual. Né? Como um todo, a receita e o trabalho do faturamento do ISS, principalmente, tava, estava normal, tramitando normal, as empresas tranquilas, retirando as. Da, as, as todas as documentações necessárias, lançando as notas também, e a gente teve um acompanhamento, se o Godoy se quiser falar, a gente respondeu agora esses dias alguma coisa, né Godoy, sobre isso. Então, graças a Deus, Santa Maria não foi afetada da forma como foi o resto dos municípios gaúchos, então nós podemos manter, sim, um pouco a nossa economia girando, temos a ajudar, temos que fazer algumas coisas ainda, mas a nossa economia é, ela está numa estabilidade, por enquanto, que a gente ainda não sentiu. Como lhe falei, vamos aguardar o próximo quadrimestre. Certo. Em relação a que é algo que a gente sempre fica de olho, né? a despesa total com o pessoal está em 45,43% lembrando que as emendas impositivas esses valores extras que vão vir para o município eles não entram no cálculo eles são eles são deduzidos que é a despesa de pessoal após né que é para apuração ajustada né então também em relação a isso existe uma previsão e eu digo não tanto por Santa Maria mas de repente um indicativo que eu estava pensando essa semana uh, do próprio Tribunal de Contas de fazer de repente algum ajuste porque os municípios do Estado, a maioria, não vão conseguir gerar arrecadação suficiente para ficar dentro da, da, desse percentual. O senhor lembra na pandemia os 25% de educação que não foram atingidos, as aulas não se não teve aula durante o ano inteiro, então houve aquela flexibilização do governo federal e estadual. Então os tribunais de contas fizeram e tudo mais, mas ainda não há nenhuma sinalização. Algumas coisas já estão sendo prorrogadas, mas ainda não tem nada. É, então é uma provocação. Vai acontece se tiver alguma informação. Se, não sei se o tribunal acho que não largou nenhuma, nenhuma estimativa para nós ainda, né? é que nós temos também o Marcos aí que tem muita Sim. experiência nessa nessa parte aí sabe até toda uma provocada assim que de repente ver alguma informação de isso recém vieram né vereador? primeira isso. primeira audiência agora vamos começar a inseri-los no mas é importante Nos enquanto lugares. enquanto secretaria né? enquanto município é importante que a gente fique atento quanto a isso e fazer a provocação aproveitar que nós de certa forma Enquanto o município, estamos de pé e estamos numa posição hoje que tem muita coisa a ser feita, refeita no município, mas comparado com outros, eu acredito que Santa Maria pode assumir esse protagonismo regional que sempre teve, mais do que nunca. Então, a gente verificar essa questão. Vou dar um exemplo aqui: os municípios da Quarta Colônia, que vão ter sua arrecadação muito prejudicada, uh, viajando agora final de semana. Em direção. passando por mata, ali, por aquela região, ali também foi muito afetado. Então, acredito que aqui nós não vamos ter um problema, por, pelo percentual de 45,43. E essa previsão de repasse de ICM de 35 milhões, que é um valor significativo, mas distribuindo ao longo do tempo, de repente pode ser se ajustado com outras receitas. Mas é importante também. O acompanhamento. Que esse vai acompanhamento ser feito. constante e também que que se se vejam de repente já caminhos e alternativas para que a gente não não sofra né? que nem a gente ficou ano passado dois quadrimestres ali meio meio amarrado foram outros motivos 2022 final de 22 né é o segundo quadrim terceiro quadrimestre de 22 não foi ano passado que a gente aprovou o o, a reposição em outubro inclusive foi, três, ah, sim, foi os três primeiros meses que nós ficamos sem em função do aporte isso então, que a gente, enquanto comissão, nós vamos seguir acompanhando essas questões. né E vejo o Bolinha quer dar uma palavra para nós aí, Bolinha. Bom, boa noite a todos, boa noite ao Pablo, nosso presidente, doutor Werner, secretária Michele, Clairton e sua, sua equipe aí. que é muito importante essa reunião. E a minha minha primeira pergunta o Pablo já fez para a Michele, já me contemplou. Então, o é, que a gente estava preocupado com a questão. Do, dos recursos, né, que Santa Maria pode, poderá perder, né. Isso é, às vezes a gente se preocupa porque nós somos uma cidade aqui da região centro e ela tem que dar o caminho certo, né. E para fortalecer os outros municípios. Então, queria agradecer é muito importante nós estarmos juntos nessa luta aí. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Bolinha. Clairo, quer dar uma uma palavrinha ali? Só pegar o microfone. Ok, obrigado. Boa noite a todos. Só para contribuir, nós temos contato direto com o Tribunal de Contas já há algum tempo e várias reuniões em razão desse período de calamidade e tudo mais. E até agora não sinalizaram com relação a isso que está sendo é, é, sugerido pelo, pelo vereador. Mas a gente pode questionar, sim, conversar com eles e questionar como é que eles vão tratar isso aí, se é que já pensaram nisso, porque muitas coisas também ainda não foram tratadas pelo próprio TCE. Tá bem? Obrigado. Até porque eles estão embaixo d'água lá. Mesmo. Então, passo a palavra aqui para o nosso vice-presidente, vereador Werner Hempel. Boa noite a todos. Eu, eu fico imaginando que nós temos uma realidade nova, uma realidade diferente. Nem imagino sair disso. Né? E que ela vai exigir dos Das municipalidades e também dos órgãos de controle, uma nova visão a respeito disso. Né? Não dá para tratar essa realidade de hoje como se fosse do ano passado. Então, nós temos muitas coisas pela frente para serem vistas. E eu vou fazer meu comentário de sempre. Né? A Lei 101 organizou os municípios, os estados e a federação para pagar o setor financeiro. Né? Eu acho terrível esse negócio do superávit primário, o resultado primário, né? quando exclui os pagamentos com juros, amortizações, etc. E tal, ou seja, exclui porque? Por porque que já não coloca junto? Isso é uma despesa real que nós temos para dar a impressão que sobrou dinheiro, né, para essa gente e que esse dinheiro não está à disposição da municipalidade. E, e eu eu também assim me me causa certa ojeriza essa questão déficit zero teto de gastos que não é aqui né porque se nós formos pegar o nosso exemplo pessoal das nossas famílias das nossas casas se tu não ousa tu não avança né? e aí tu vai ficar eternamente pagando as contas direitinho ali não tem, não, não faz um endividamento existe a capacidade de endividamento existe para isso mesmo mas para avançar para fazer diferença tu tem que usar né? e a capacidade de usar ela fica cada vez mais restrita eu estou entre aqueles já faço isso falo isso há tempo por ocasião da, da KISS, né que me chamou lá para a motoria pública para conversar porque eu tinha sido secretário de finanças quando foi feito lá um uma portaria dizendo que nós ah, ah, tínhamos sido responsáveis lá por minimizar as necessidades de, de atender lá as exigências, né? não foi bem isso. E eu falei com eles sobre essa questão de nós não termos fiscais suficientes, um município como Santa Maria que tem os problemas que tem em Santa Maria. E agora o índice de pessoal até tá ali, mas ele ele vai ser impactado. Mas um município como Santa Maria que tem 53, o o prudencial, quanto é que é mesmo? É. 51.3, 51. 51. né? Ou seja, quando atingimos isso e a gente tem que se se manter nisso, necessariamente, e não pode melhorar os serviços do município em função disso. E isso vale para tudo, né? E era essa discussão que a gente está fazendo com a promotoria pública, e a promotoria pública nós concordamos contigo, 100% contigo. Mas a gente tem que seguir a lei, mudem a lei. Né? Então, eu acho que municípios como Santa Maria, do porte de Santa Maria, com o perfil orçamentário de Santa Maria, vão ter problemas eternos assim. Então, eu acho que nós precisamos pressionar os nossos representantes federais, fazer essa discussão acontecer. Eu imagino, inclusive, que o prefeito de Santa Maria tenha que ter um papel importante para isso nessa questão de reunir os prefeitos, de conversar sobre os assuntos, instalar a bancada gaúcha a olhar para esse problema para que a gente possa avançar na solução dos nossos problemas. Os nossos recursos sempre dessa forma estarão a muito aquém das nossas unidades para melhorar pelo menos em alguma coisa para poder prover a municipalidade de mais recursos mas aí essa essa reunião de agora uma reunião que acontece há tanto tempo e é sempre a gente vê que está tudo certo né? obrigado vereador Werner pergunto se mais algum dos presentes aí gostaria de contribuir claro Godoy nosso superintendente de receitas Boa noite vereadores, boa noite colegas é, presentes. É, a gente não tem muito a acrescentar porque a situação todo mundo sabe da que ela acaba afetando a todos, né? E como o, do, o vereador Werner falou, é, quem imaginava que a gente ia estar tá aqui discutindo algumas ações que nós tomamos lá no COVID? Né? Algumas vamos vamos fazer essa ação, vamos fazer outra ação, repetir o que já foi feito, né? Santa Maria passou pela crise, como foi falado, passou pelo Covid, todo mundo inteiro, e agora nós, indiretamente, não tão afetados como outros municípios, que realmente a gente tem que considerar que tem que ser sensível a isso, que realmente tiveram perdas praticamente irreversíveis. Né? Mas é, em, a gente, enquanto finanças, a gente está sempre pensando também nisso tudo que foi apresentado aqui. É, e a gente tinha um planejamento, e ele vai ter que ser revisto novamente, né? Porque é, ações que a gente pensava em fazer, a gente vai ter que dar uma segurada. Eu acho que não sei se o mês que vem a gente vai conseguir ter uma posição, porque tem que esperar o mês de maio, analisar o mês de maio, o final do mês agora tem o um encerramento para a gente pegar as informações do que que aconteceu no mês de maio, né? E vai ter que esperar junho para fazer um, um comparativo para ver se está recuperando, se não está. Então, é a própria cobrança do município está em viabil... é, suspensa, digamos assim, né? encaminhar arquivos para cartório de protestos, é, CPC. A gente tem que ser sensível nesse momento e aguardar é o que a gente tem que fazer. Mas a gente continua trabalhando, agradece à Câmara de Vereadores também sempre pela colaboração. Vou aproveitar o um momento para agradecer ao vereador Pablo também, que foi sensível com a demanda nossa que a gente precisava de uma legislação daqui. Foi aprovada já, né? então a gente, agradeço toda a equipe. Né? E a gente também, qualquer dúvida que a gente puder suprir, a gente está todo dia nas finanças lá, atendendo e pensando em melhorar os índices, melhorar a arrecadação e, e a própria vida do cidadão, né que essa é a nossa meta principal, servir. Né? Tá bom, pessoal? Obrigado. Obrigado, Godoy. Mais alguém? Então, passo a secretária Michele para fazer suas considerações finais e vamos ao encerramento da nossa audiência pública. Bom, então a gente quer agradecer novamente o espaço, a oportunidade, mesmo que obrigação legal, a gente sabe o quanto é importante vir aqui, como a gente já tem falado as últimas vezes, temos tentado qualificar, sempre um pouquinho mais a nossa apresentação, trazer alguma coisa a mais, trazer algumas outras pessoas que vão poder nos ajudar sempre. É, aproveitando para falar que amanhã, né, a gente está até acertando agora à tarde, será a Secretaria de Finanças que vai atender em todo horário da tarde amanhã a, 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 os contribuintes, os cidadãos que estão se cadastrando nos programas sociais do Estado e. Da União, então estamos na força-tarefa, juntos estaremos lá no TR, com todos os guichês do IPTU, da Dívida Ativa, com todos os nossos servidores atendendo o recadastramento, para que a Secretaria de Desenvolvimento Social possa ir até os distritos fazer o trabalho lá. Então é importante que se saiba que estamos todos, todos, de determinação do prefeito Jorge Possobon e do nosso vice-prefeito Rodrigo Décimo em atender a população da melhor forma possível. É um esforço coletivo. E, mesmo assim, estamos aqui hoje, né, é, Grace? Amanhã o atendimento está acontecendo lá até às 19 e Amanhã também, a partir das 14 às 19 é, o horário extra para atendimento aos programas sociais. Mas, de manhã, estamos atendendo normal, dívida ativa e PTU, para quem precisar de algum atendimento. Então, nos colocamos à disposição e agradecemos até o próximo quadrimestre. Não antes isso a gente vem para falar da da LDO aqui provavelmente. Obrigado, secretária Michelle. Agradecer também toda a equipe ao Clayton, ao Marcos que nos prestigiam hoje também pela acho que foi pela primeira vez. Não lembro de, da controladoria ter vindo antes aí na, nas audiências públicas. Agradeço. Vereador Werner, vereador Bolinha, vereador Givago que está em outra audiência, outra audiência pública. A assessoria e também destacando do assessoria do vereador delegado Getúlio também se encontra presente. Muito obrigado. Agradecer a Elis, nossa secretária e começamos a semana então com essa audiência pública muito sempre muito produtiva a gente poder estar em contato com as finanças públicas e Levando isso a todo cidadão de Santa Maria, declaro encerrado esta audiência pública. Muito obrigado a todos.